Oi, galera que é fã! Tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui com um vídeo muito legal que é o Tente... Não... Rir! E pra esse Tente Não Rir, nós trouxemos o Serginho, que nunca participou desse Tente Não Rir, né? Então, ó, vamos ver como vai ser esse vídeo. Eu tô ansioso. Vou fazer todo mundo rir hoje, hein? Quero ver. Para. Vamos ver. Se você gosta de Tente Não Rir, já faz o quê, Rafa? Deixa muito like nesse vídeo. Qual que é a nossa meta de like, Serginho? 80 mil likes. 80 mil likes! Bate a meta aí embaixo, capricha no like aqui embaixo. Se inscreve também no canal, meu amor. É isso aí, se inscreve pra ser um Kids fã de carteirinha e não perder nenhuma novidade. Você é um Kids fã de carteirinha? Eu acho que eu sou, né, gente? Você tem que se tornar Kids fã de carteirinha. Se inscreve. E lembra também que a gente vai estar onde? Onde que a gente vai estar? Dia 31 de agosto estaremos na Bienal do Livro às 3 horas da tarde. Todas as informações de 100 estão aqui na descrição. A Bienal vai ser no Rio de Janeiro, galera. Então, ó, pessoal do Rio, quero esperar todo mundo lá, né, pra gente abraçar o pessoal, dar autógrafo, vai ser muito legal. Isso né, aí, cara? Mesmo que você não for do Rio, mas se você vier pra cá, pra Bienal, separa o dia 31 pra ver a gente. Na Bienal do Livro. E se você quer assistir... Se prepare e vamos nessa! E quem comprar o livro na pré-venda pode ganhar uma das 4 quarteirinhas. Tem de diamante, de esmeralda, de rubi e de ouro. É sorteio, assim. Se você compra o livrão, automaticamente você ganha uma delas. É sorteio. Você pode ganhar de esmeralda ou pode ganhar de rubi, né? De diamante. É muito maneiro, galera. Então garante seu na pré-venda, porque só assim você consegue uma carteirinha brilhante exclusiva, né? Isso aí. E galera de São Paulo, nós estaremos aí dia 14 de setembro. Esperamos todo mundo lá. Todas as informações estão aqui na descrição. E galera, nós também vamos estar dia 15 de setembro lá em Minas Gerais. O shopping aí, todas as informações estão aqui na descrição. E dia 21 de setembro, a gente vai estar em Fortaleza, no Shopping Rio Mar. Tá tudo aqui embaixo, é informação de senha. Então, ó, fica ligado pra você garantir sua senha e encontrar com a gente, né, amor? É isso aí. Dia 22, nós estaremos em Salvador, na Bahia. E também tem encontro dia 28 em Curitiba. As informações estão todas aqui embaixo. Desce um pouquinho se você é desses estados. Mas agora vamos começar? Vamos começar esse vídeo! Vamos lá, 0 em 1 pra ver quem vai começar a tentar fazer as pessoas irem, né? Tá. 0 em 1. Serginho é o primeiro. Tentar fazer a gente rir. Vai de novo. 0 em 1. Eu sou o segundo. Sou o segundo. 0 em 1. Rafa, terceira. Quarta. Rebu é o último. Então a ordem ficou Serginho, eu, Rafa, Stephanie e Rebu. Vamos começar a falar, Serginho. Eu sempre sou o último na E lembrando que tem uma regra, galera. Nós podemos usar um dos participantes pra fazer os outros rirem. Por exemplo, se eu quiser pegar o Felipe e fantasiar ele, fazer qualquer coisa com ele pra todo mundo rir, eu posso. Pode. Você pode fazer isso uma vez. E cada um vai fazer 3 vezes pra as pessoas rirem, né? Tentar. Isso aí. Vamos começar. O Serginho já tá pronto, então agora nós vamos nos vendar. Pode colocar agora na boca, Serginho? Pode. Pode tirar a venda. Vou começar, hein? Oi, gente, tudo bem? Oi, gente, esse é meu dog. Ele é muito legal. Aqui, olha minha unha feita. Olha que linda. E agora eu vou botar meu dog aqui no chão. Vou botar meu like no chão. E vou salvar pro dedo do moçar. Beleza, meu dog. Gente, esse agudo não deu pra segurar. Por que ele cantou? Cara, ele cantou nessa música, o pessoal não vai entender nada. Explica aí o que que aconteceu. É porque, tipo assim, eu não ri da primeira apresentação dele, mas quando ele começou a dançar em Unidos de Emoções. Galera, é porque quando a gente tá jogando vôlei e a gente faz um ponto e tá jogando duplo e Serginho, a gente canta assim, Unidos Mansões, porque é o nome do condomínio, né? A gente fica cantando e dançando e ele fez isso aqui. Deu certo, então agora é a minha vez, vamos lá. O Serginho fez todo mundo rir, primeira apresentação dele, meio louca, deu certo. Muito louca. Palmas para o Serginho. Bora. Estão preparados? Estão preparados? Tem certeza?
Agora é a vez da Rafa. D'água, Serginho. Galera, então deu certo. Eu consegui fazer o Luiz, o Serginho e a Stephanie rirem. Só faltou o Rebo. O Rebo riu. Ele riu. O Rebo riu, gente. O Rebo riu. Então, fiz todo mundo. É isso aí. Agora eu vou para a próxima, que é a Stephanie. Galera, para minha primeira apresentação, eu vou usar o Rebo, já que eu posso usar uma pessoa. Então, tem Rebo? Pode colocar água na boca? Pode colocar água na boca. Gente, o Rebo está com medo, mas vai dar tudo certo. Pode tirar a venda. Eu também? Não, você não. O que aconteceu? Ei, eu sou campeã de fazer isso. Eu nem comecei a apresentação e já riu. Eu também? Yeah. Você pode tirar a venda? Não. Minha apresentação começa agora, tá, gente? Rebo, tua vez. Eu também. Galera, é a minha vez e eu vou usar o Luiz. Eita, meu Deus. Então, vamos lá, vamos lá. Água na boca. Caraca. Enche a água de boca aí. Enche a água de boca. Enche a água de boca. Eu também. Pode tirar a venda. Ai, meu Deus. Pode tirar a venda. Calma aí, Rebo, calma aí, Rebo, calma aí. Tirar pode tirar também? Não, você não, você tem que ver. Calma aí, ó. O que você vai fazer comigo, Rebo? Calma aí. Ai, caraca, já. Não, não, calma aí. O que que tá acontecendo? Fica! Não, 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 parou, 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 vou tirar. Não tira, calma, calma. Ainda não acabou, ainda não acabou. Fica tranquilo, fica tranquilo, fica tranquilo. Divendo, calma. Não, abaixa o braço, abaixa o braço. O que é isso, gente? Por que eu não tô falando? Que é isso? Senta, cara, calma. Não, calma, calma aí. Calma, calma. Você calma. Tá muito medo, cara. Que é isso, calma. Mas o que que é? Calma, calma, olha. Não, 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 não. E ó, e pra finalizar, shampoo, meu cara. Deus! Coitadinho! Coitado! Pode tirar a venda, Luiz. Uma Rafa e Stephanie, foi né? Isso. Por isso que eu queria ter certeza. Faltou só o Serginho que não riu, tá aí. Tá centrado. Caraca, isso foi mais do brilho. Tadinho. Agora vem o quê? Agora. Sou eu de novo. Agora o Serginho na segunda rodada. Pode colocar água na boca? Pode botar água na minha boca. Ai, pipoca essa voz, hein? Dá uma conta de rir.
Tira a venda! Ai, gente, tudo bem? Eu sou um policial maluco! E nós temos chegado na rua! Ih, não funcionou! Calma aí, gente! Então, pensando no policial na rua! Eu não tenho incentivo! Esse moleque! Bota a arma pro alto! Ele é maluco. Cara, é muito louco. Ele... O que foi isso aqui? Eu não tenho incentivo. Vai ter graça, vai ganhar sempre. Meu Deus, Serginho, ele tá dando a vida mesmo pra esse vídeo. E agora é minha vez, vamos lá, que eu espero fazer todo mundo rir. Eu vou usar o Serginho dessa vez. Fica aí, Serginho, fica aí. Bom, galera, agora é minha vez. Vocês sabem que eu pedi ajuda do Serginho pra participar, né? E agora eles podem colocar água na boca, Rebo, Stephanie e Rafa, coloquem água na boca. Pode tirar a venda? Então, gente, eu queria dizer que essa experiência que eu fiz demorou muito tempo pra acontecer. Na verdade, foi um trabalho, eu fiquei olhando pra trás. Foi um trabalho de muitos anos que eu vou apresentar aqui pra vocês hoje. Por favor, Serginho! Isso não é o melhor. Ele... Boa! Por favor, Serginho! Meu Deus, ele caiu de verdade! Eu vou cara, vai, boa! Ai, meu joelho! Tá bom, Serginho, pode ir lá, obrigado! E essa foi a participação do Serginho! Oi, boa! E aí, eu não tô conseguindo ficar sem rir, não sei como que a Rafa não riu disso. Eu não sei como, explica aí, amor. Gente, eu fiquei com pena do Serginho, coitado, o Luiz vestiu ele de borboleta. Por isso que eu não ri. O que que foi, amor? Estou perplexo. Galera, é minha vez e eu vou usar o Serginho pra tentar fazer todo mundo rir, porque tá funcionando muito, então vamos lá. Gente, vale tudo pra fazer o pessoal rir, né? Então, eu chamo o Serginho pra participar aqui de uma mágica, então você tá animado, não tá? Muito. Gente, eu tô aqui com o Serginho. Oi. Aqui, Serginho, tem uma moeda. Sim. E essa moeda, ela vai entrar na garrafa. Pronto. Então, eu vou botar ela aqui, assim, pra ver se eu tô. E eu vou fazer assim um saco de garrafa. E agora ela tá dentro aqui. Você vai ter que olhar, tá? Dá uma olhada aqui. Meu Deus! Meu Deus! Ele não sabia, não? Ele é uma máquina. Bom, eu não sei o que eles combinaram, mas deu certo. Parabéns, Serginho. Cara, ele é um fenômeno, cara. Ele é um fenômeno, o Tente Não Rir. Eu acho que todo Tente Não Rir tem que ter a participação do Serginho agora. Caraca. Gente, todo mundo riu quando o Serginho tacou água em mim. Eu não queria que ele tacasse porque tá muito frio, mas funcionou, né, Serginho? Muito. E agora é a vez da Stephanie, né, Stephanie? Vai lá, boa sorte, segunda rodada ainda. E aí depois eu rebo e a gente começa a terceira e última rodada. Alguém, né? Vai usar alguém, Stephanie? Eu posso. Pode usar. Ah, ela já usou. Todo mundo já usou. Menos o Serginho. Bom, é a vez da Stephanie, vamos lá. Pode tirar a venda. Tiraram? Uhum. Hoje à noite, aqui na selva, quem dorme é o leão. Hoje à noite, aqui na selva, quem dorme é o leão. Fogo amigo, filha! Eu olhei pra cara do Rebolo, não teve como. Obrigada! Galera, eu fiz todo mundo rir nessa minha representação do Rei Leão, versão rosinha. E deu certo! Galera, agora é minha vez pra fechar a segunda rodada. Vamos lá. Boa sorte, Rebolo. Bom, o Rebolo já tá pronto, a gente tá colocando a venda aqui, né, amor? Isso aí, já estamos vendados. Pode vir, Rebô. Estamos prontos, Rebô. Quando puder colocar água na boca, fala. Pode colocar uma aguinha? Uhum. Pode. Podem tirar. O que vocês acharam do meu novo penteado? Ó,
isso não vai sair nunca da cabeça dele. Por quê? Isso nunca mais vai sair da tua cabeça. Vai pro jovem assim! Apareça ali pras pessoas, por favor. Que ninguém tá entendendo nada. Não, eu mostrei aqui antes. Ah. Não sai não, cara. O meu tá roxo até hoje. É, o da Rafa ficou rosa por mais de 2 meses. Tô falando sério. É sério. Gente, agora é a vez do Serginho. Enquanto isso, o Rebô tá lá se lavando, vendo se sai da cabeça ou se não sai. Eu acho que não vai sair muito, não. Acho que vai sair uma parte. Mas vamos lá esperar o Serginho, o que, é que ele vai fazer. Depois é a minha vez, tô ansioso. Certo? Então, galera, iniciando aqui a última rodada, vamos ver se o Serginho vai fazer alguma coisa que vai nos surpreender. Ele vai usar o Rebô. Lembrando que até agora quem tá ganhando esse desafio é o Serginho, que menos Gil, né? É, ele tá participando bastante. É, e fez todo mundo rir mais que tá falando ali atrás. Então, vai, Serginho, pode tirar a venda, enche a boca. E eu vou usar o Rebô, valeu? Vambora, vamos usar o Rebô. Uhum. Pode tirar a venda. Oi, boa tarde. Eu, apresentador Junior Box. E hoje vamos entrevistar uma pessoa. Senhor, vem aqui, por favor. Você quer passar por uma experiência? Sim, claro. Então, você vai ser o quem humano por um dia. Quem humano abre de baixo as pernas. Rebola. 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 Agora faz o rebolejo. Rebolejo, show, rebolejo. Rebolejo, show, rebolejo. Agora, senhor. Todo mundo riu. Parabéns, Serginho. Serginho é profissional, tente não rir. Gente, coitado dele, tá mó frio. É mesmo. Foi. Agora, ai, gente, todo mundo riu. E agora é o Luiz. Agora é a vez do Luiz, vamos ver o que ele preparou pra gente rir. Vamos Será lá. Que vai dar certo? É a minha última rodada, é a última coisa que eu vou fazer. Espero que todos riam. Bora. Agora é a vez do Felipe, pode tirar a venda? Não, tem que colocar água na boca. Tá, vai. Água na boca, galera. Pode tirar. Eu vou tentar hoje. Vou tentar superar os limites do crime. Na verdade, vocês vão tentar. Vamos lá, estão prontos? Tudo bem? Você sabe que não acabou ainda, né? Você sabe que ainda não acabou, Rebô. Olha pra mim, olho no olho. Não acabou, né? Rafa, Stephanie. Eu vou fingir que eu tô brincando aí. Moda Kaique! Moda Kaique! Onde você arrumou a areia, meu Deus? Galera, pra quem não entendeu, a gente tava jogando vôlei um dia, que a gente ficou mais 3 horas jogando vôlei. E aí chegou numa hora que o Kaique, o nosso instrutor, tava aqui com a gente gravando. Ele chegou na hora do vôlei lá e ficou jogando areia assim, de tão cansado que ele tava. E aí ficou uma marca, né? O modo Kaique. Sempre todo mundo tá cansado, a gente fala modo Kaique. E por isso todo mundo riu. E agora é a vez da Rafa. Vai lá, Rafa. Gente, é a vez da Rafa. Já tô aqui com a venda. Pode encher a boca d'água? Pode. Vamos colocar água na boca, hein? Pode tirar a venda. Gente, preparei aqui uma coisa especial pra vocês. Vocês sabem que eu gosto muito de fazer coisa. Ih, gente, deixa eu fechar o choque, peraí. Rapidinho. Isso não tava no dia de conta, sério. Pronto, que agora eu fechei. E olha só. Meu Deus, ela pintou a testa. Eu fiz uma franja, dá pra perceber? Que coisa assombrada. E essa franja é especialmente pro Serginho. A água tá saindo. Serginho! Tá... Yeah.
Olha a cara do o Rebo tá impressionado. Ah, o Rebo tá chocado. O Rebo tá chocado. Ele não quer rir. Bom, agora é a vez da Stephanie, a última rodada dela. E depois vem o Rebo para a última apresentação dele também. Vamos lá! Gente, agora é a vez da Stephanie. Vamos ver o que ela preparou. Pode colocar água na boca? Pode. Pode botar água na boca. Pode tirar ela. A lua me traiu, acreditei que era. Bom, gente, é porque eu preparei uma coisa. Eu preparei uma coisa grandiosa para esse. A Rafa não riu ainda, mas... Gente, eu preparei uma coisa grandiosa pra esse momento. Vocês sabem que eu faço várias coisas com boias. Abençoa, senhor! Eu faço várias coisas com boias. É, eu tenho esse histórico aqui nesse quadro. Hoje eu fiz uma coisa ainda maior. Então vocês podem ficar muito preparados. Porque... Atenção ali! Tem ninguém, tem como. É, era só fake mesmo. Acabou? Acabou. O mais engraçado é que eu mostrei a Rafa pro Rebo e eu não consegui também, caraca. Olha a cara da Rafa, gente. Tá fazendo uma franja, gente. Eu tô muito emocionada. Agora é a vez do Rebo na última rodada dele, né, Rebo? Vai lá. Gente, aumentou a chuva e agora é a vez do Rebo. Ele pediu pra colocar as vendas. É a última apresentação dele. Vamos ver como vai ser isso. Vamos lá! Bora! Vai, Rebo! Vou botar água na boca, hein, Rebo? Vai! Pode tirar. Vou ligar onde você vai, eu vou varrendo. Vou ligar onde você vai, eu vou varrendo. Vou varrendo. Para, Liro! Meu Deus, o que tá acontecendo? Consegui, galera! Todo mundo riu! O que tá acontecendo aí? É, tá acontecendo uma guerra, tá? Eu não tô entendendo mais nada, entendeu? Eu já tô aqui. Esse vídeo tá uma loucura, tá chovendo demais aqui do lado. Então esse foi o nosso vídeo, né, amor? É isso aí, galera! Todo mundo riu! O Serginho tá pedindo pra todo mundo se inscrever no canal dele, rapaziada. Ele tem um canal, fala aí o teu canal qual é? É Serginho Zava, Z-A-V-A, Serginho Zava. E a Stephanie também tá com o canal, né, Stephanie? Se inscreve, gente! É isso aí, galera, se você gostou. E se inscreve gostou, pro nosso também! O nosso também, tem que se inscrever aqui. Não, bora! Para aí! Não! Não! Gente, salve de tudo, gente! E é assim que esse vídeo tá terminando! Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like! Tá acontecendo uma guerra aí! Um super beijo, galera! E até o próximo vídeo! A gente vai estar na Bienal, Stephanie caiu! A gente vai estar na Bienal, coitada, socorro, garota! A gente vai estar na Bienal dia 31 de agosto. Tá com a água nela caída! Gente, dia 31 de agosto a gente vai estar na Bienal do Livro, tá? Dia 31 de agosto, 3 horas da tarde, Bienal do Livro, palco Maracanã. Ok? E também... Dá um super beijo, uma loucura, as pessoas estão se matando aqui. Tchau, galera! Tchau! Vamos correr! Tchau!